sai ou não? Vai sair a tarde, não vê? Barra outra aí, vira lá, lá aí. Olha a capela aqui, chupa. Mota mais tá. Justo no mota mais tá, né? Mas quem vira, sai ou não? Ah, evacuar tá lá para né? E a alas manufai urambot neve acontece durante fim de semana, to segunda-feira semana né? Halomota la clu tunho volume bot no estraga comunidade Sirani Helafatin. Equipa conjunta no autoridade de proteção civil evacua ona vítima sira bafatin seguro. Agora a Autoridade de Proteção Civil Municipal, Município Manufahi, continua a intervenir, balu foi apoio de emergência e se na fatin se é terreno, onde foi apoio e se halo na fatin verificação, vai a vítima ser. Tuir dados provisório, Rússia Autoridade de Proteção Civil, equipa conjunta evacua uma família Limanulu, Basuco Berloi, no balão evacua ba vizinho Sira. Vítima Sira Mos retang uma apoio emergência, Rússia equipa conjunta, Hanesan Fos, Mina, Supermi e Cansardina, Café no Seluctan. Além de necessidade básica, equipa conjunta Mos foi apoio lona, manta no material batem. Santina de Jesus, Rafael Luz Reis, Ziemen.